Olá, o Fator Político BR, conversa com o deputado federal Messias Donato, do Espírito Santo. Deputado, uh, a gente tem acompanhado os gastos com o cartão corporativo do presidente Lula e o Congresso está de olho nesses gastos, né? Como que o senhor vê, diante de tanta gastança, eh, alguns cortes acontecendo em setores importantes como saúde, educação e segurança pública? É um absurdo isso. Sabe, assim, a gente que está aqui no Congresso né, e aqui acontece tudo, e a gente ouve aqui os colegas né, parlamentares, é lamentável o que está acontecendo é, nesse desgoverno Lula. É, se for é, comparar né, os gastos né, de Dilma, Lula 1, Lula 2, nesse primeiro momento está inteirando agora, completando, melhor dizendo, nove meses e já ultrapassa todos esses governos. É um absurdo. A gente. É você que precisa da, da atenção básica. Na sua cidade, na sua comunidade, você sabe o quanto está precária a questão da saúde, da educação, cortes né, nessas duas áreas, que é extremamente importante na vida dos brasileiros, enquanto isso, essa gastança para né, o casal Lula e esbanja em volta do mundo. Isso é um absurdo. Pois é, os números mostram que só nos sete primeiros meses, ou seja, de janeiro a julho, o cartão corporativo do presidente Lula é, soma 8 milhões de reais, ou seja, mais de um milhão. Por mês. Já existe uma movimentação no sentido de investigá-lo e foi feito um pedido ao Tribunal de Contas da União. Mas aí vem a questão, deputado, porque quem é que foi nomeado para o Tribunal de Contas da União? Bruno Dantas, né? quem nomeou foi o presidente Lula. O senhor acredita que essas investigações devem avançar? É, é um absurdo. Tem algumas coisas no Brasil, né, na, na nossa é, Constituição, que a gente tem que estar tá atento. O nosso sistema político, né? É... É, não só é, é, no TCU, mas também na Suprema Corte. A gente vê né, os presidentes entrando e indicando seus amigos. É claro que os amigos entram lá e ficam desconfortáveis às vezes em em, em dar um voto né, ali no, no plenário contra aqueles que, é, que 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 indicaram eles. Então é um absurdo isso. Eu acho que o Brasil né, precisa passar não somente né, com a reforma política, reforma administrativa, mas tem que pensar diferente se quer se tornar um país é, referência no mundo. Como que o senhor avalia essa aproximação de governos ditadores recentemente? o Presidente Lula esteve em Cuba e nada pouco foi falado em renegociação da dívida que eles têm aqui conosco. É um absurdo, né? Essa boa pergunta, a brilhante jornalista que é, é. O Lula perdeu uma oportunidade, né? Estava lá, né? No, no, em um país Acredito eu né, que, por ser um país comunista em Cuba, ele se sentiu muito à vontade. Poderia ter aproveitado o ambiente ali familiar né, do comunismo, entre um charuto e outro, e ter cobrado os 3 bilhões né, que o Brasil mandou nos governos de Lula e de Dilma dos governos do PT, né, para construir portos em Cuba e pior que isso, né, construir com empresas né, brasileiras é um absurdo isso. Poderia ter cobrado que esse dinheiro é, faria um bem muito grande, né, para nós aqui no Brasil. Não só isso, mas também encontrou os colegas, né, os colegas aqui vizinhos da Venezuela que devem mais 12 bilhões. Isso certamente iria mudar. Esse dinheiro sendo oxigenado nos cofres públicos eh, iria oxigenar muitas construções né, de, de policlínicas, de unidade de saúde, quantos centros de referências né, de reabilitação aí no seu estado que se não ainda foi construído está construído, mas merece aí de uma reforma esse dinheiro né, que foi tirado dos trabalhadores, né, do FGTS que é o suor de você que está trabalhando o presidente Lula enviar dinheiro. Para os irmãos, para os colegas comunistas. Pois é, mas a oposição já tem trabalhado no sentido de construir um projeto de lei para barrar que o Brasil empreste dinheiro para fora, não é isso? Isso mesmo. É, inclusive eu sou autor desse projeto onde é, proíbe, né, não só o presidente Lula, né, porque daqui a pouco, com a graça de Deus, esse desgoverno vai passar e vai entrar aí um, um governo que pense na defesa da vida, nos valores da família, né, nos valores cristãos, é na nossa liberdade e ainda que seja o nosso governo que tem a nossa identidade, é também, está proibido de emprestar ou de fazer negócio, com países país. Né, que não respeitam os negros, que não respeitam as crianças, que não respeitam as mulheres, que não respeita nem mesmo aí aquilo que eles defendem como liberdade LGBT lá nesses países, ninguém quer ir para lá, né? Manda o LGBT ir lá para Venezuela, ir para Cuba, eles não querem. Manda aí para onde eles quiserem, que eles querem ficar aqui mesmo, porque o ambiente está bom, está propício para eles. Deputado, para encerrar, gostaria que o senhor deixasse uma mensagem né, para os brasileiros. Diante de tudo isso que a gente tem visto, até mesmo. Ah... As barreiras, né, os três pilares, o executivo, legislativo e judiciário. A gente tem visto algumas pautas aqui no Congresso Nacional que estão sendo uh, tomadas ali pelo Judiciário. Qual que é a mensagem de esperança que o senhor deixa para os brasileiros? É, Berenice, eu sou autor da PEC da Independência. O que, que é essa PEC? Qual o papel dela? É justamente ser a guardiã né, do, daquilo que nós já temos, que é a nossa Carta Magda, que é a nossa Constituição. A, a, a PEC da independência, ela tem autonomia para assustar qualquer invasão de barreiras. Nós estamos vivendo um momento muito triste, muito crítico, que é aí a possível liberação das drogas. Em pesquisa recente, quase 80% de nós brasileiros não queremos o libera geral das drogas. Também não somos favoráveis ao aborto. Daí, e o que, que, que tem acontecido aqui no Congresso? Partidos que não ganham no voto. Ali não aprova aquilo que eles acreditam, porque cada um defende aquilo que acredita e eles querem liberar o aborto. Então, o pessoal judicializou na Suprema Corte e está aí agora sendo discutida a questão é, do aborto. Então, é, o que, que eu peço para os brasileiros? Eu, eu, eu tenho que segurar um pouco a emoção, né, porque é um momento de fragilidade. É emocional que nós que somos conservadores que defendemos a vida, a família, que defendemos a nossa liberdade passamos aqui. É, eu peço para os brasileiros, primeiro acreditem em Deus e em segundo lugar que orem ao nosso favor, que peça a Deus para nos proteger, que nos dê força, porque diante desse desgoverno que está aí, aqueles parlamentares que têm preço estão se vendendo para as emendas Pix, mas aqueles que possuem valores, as suas raízes não os deixarão se curvar diante dessas benesses para atrair o povo brasileiro. Então conte conosco e vamos acreditar. Acredite na família, acredite na vida, acredite em você. Peça a Deus, eu tenho certeza que dias melhores virão. isso aí. Deputado Messias Donato, muito obrigada pelas informações. Aproveita e já deixa também o endereço aqui do seu Instagram para quem quiser acompanhar mais de perto o seu trabalho. Obrigado. O nosso Instagram. É uma prestação online, né? Porque todo servidor público, seja ele eletivo ou não, precisa prestar conta é daquilo que tem feito, do trabalho que tem desenvolvido. Então, as nossas plataformas digitais, inclusive o Instagram, é @messiasdonato. Pessoal, pessoal, Messias Donato, deputado, mais uma vez obrigada pelas informações. Direto de Brasília, Berenice Leite para o Fator Político BR.